Bom dia a todas e a todos. Sobre a graça e a proteção do nosso Deus, declaro aberta esta sessão solene para entrega do título de cidadão do Recife ao senhor de Leon Balduino da Silva, conforme decreto legislativo número 870 de 2018, de autoria do vereador Anderson Florencio. E é com muita alegria para iniciar essa sessão que eu quero fazer a composição da mesa, convidando o nobre vereador, hoje eleito deputado estadual de Pernambuco, meu amigo vereador Anderson Florencio. Convido o senhor Coronel Barbosa Maciel, da Polícia Militar de Pernambuco. Coronel Basílio Barbosa Maciel, nesse ato representando o Comando-Geral da Polícia Militar de Pernambuco. Convido também o Sargento Flávio da Luz Ferreira. É o mesmo. Nesse instante, com muita alegria, quero convidar o vereador Anderson Florencio, junto com o nosso cerimonial, para que possa ir até a sala da presidência e acompanhar, trazer o homenageado até o plenário desta casa, para fazermos esta homenagem tão importante para a cidade do Recife. Com muita alegria que recebemos o senhor de Leon Balduino da Silva, major músico da Polícia Militar de Pernambuco, homenageado nesta manhã. E eu queria convidar todos os presentes nesse instante para que de pé possamos ouvir e acompanhar o hino nacional brasileiro, que nesta manhã será executado pela banda da Polícia Militar de Pernambuco. Thank you.
É com muita alegria e satisfação que eu convido o vereador Anderson Florencio, o autor do decreto legislativo, para que ocupe a tribuna e faça suas colocações. Bom dia a todos e a todas. É com muita satisfação que estamos na manhã desta segunda-feira, aqui na Casa do Povo do Recife, para agraciar com o título de cidadão ao meu amigo, o Major de Lyon. Eu queria cumprimentar toda a mesa, em nome do vereador Renato Antunes, presidente desta sessão, cumprimentando também todos os vereadores dessa casa. Renato, que é um vereador de primeiro mandato, mas que vem mostrando muita altivez, muita propriedade em representar o povo do Recife e muita responsabilidade. Companheiro de partido, por isso também fiz questão, Dilion, de pedir ao vereador para que pudesse presidir esta sessão. O vereador que também é militar, né, vereador? É militar da reserva, então é um ambiente muito propício também. Muito obrigado, Renato, por estar presidindo esta sessão. Gostaria de saudar o sargento Flávio da Luz Ferreira, obrigado pela presença, também cunhado do nosso homenageado, compondo a mesa. Nós agradecemos a presença, sargento. Gostaria de saudar o coronel Barbosa Maciel, da Polícia Militar de Pernambuco. Muito obrigado, coronel, representando aqui toda a Polícia Militar do Estado de Pernambuco, instituição centenária, que todo pernambucano tem orgulho, e tem um carinho muito forte. Gostaria de saudar, ainda que não estando na mesa, mas o Maestro Formiga, representando os maestros da nossa cidade, do nosso estado, Formiga que tem uma história, para ser louvada por todos nós recifenses e pernambucanos. Muito obrigado pela sua presença. Logicamente, saudando de modo especial o nosso homenageado, o Major de Lyon Balduino da Silva, Major Músico da Polícia Militar de Pernambuco e Maestro da Banda de Música da Polícia Militar. Todos que compõem a Banda de Música da Polícia Militar de Pernambuco, todas as senhoras, todos os senhores. Cumprimento ainda os servidores desta casa, o nosso gabinete que auxiliou na construção desta solenidade, ao TV Câmara, que ao vivo mostra para todo mundo esta sessão, pela internet, onde você possa estar, tem acesso a esta sessão solene desta casa. Nós costumamos homenagear, de Lyon, pessoas, instituições, segmentos da sociedade que, de fato, marcam a nossa vida, a nossa história e o nosso dia a dia. Tive a oportunidade de como vereador, e aproveito para trazer na lembrança esses momentos, porque talvez seja essa a minha última sessão solene, enquanto vereador da cidade do Recife. Durante todo esse período, nós trouxemos aqui, para esta casa, Cláudio Honor Germano, representando o Frevo, instituições importantes da imprensa, como a TV Globo, o Diário de Pernambuco, o Jornal do Comércio, a Folha de Pernambuco, arquitetos urbanistas que fizeram e fazem a marca da nossa cidade, como Francisco Cunha, um lutador por uma cidade compartilhada, uma cidade inclusiva. Esteve aqui, ainda nesse plenário, artistas renomados, como Almir Rouge, André Rio, Nonô Germano, Alcimar Monteiro, Petrúcio Amorim, tantas e tantas personalidades da nossa cidade e do nosso estado, que através do nosso mandato tiveram a oportunidade de ser abraçados e abraçadas pelo povo da cidade do Recife. Portanto, para mim, Major de Lyon, está aqui ao seu lado e dos seus pares, da Polícia Militar de Pernambuco, no momento especial do nosso país, quando as pessoas, muitas delas, descrentes do futuro e da vida como ela anda, se afastam e pouco valorizam as instituições centenárias do nosso país e do nosso estado. Portanto, está homenageando o Major de Lyon,
é também estar homenageando o Capitão Zuzinha, é estar homenageando os músicos e os maestros do nosso estado e da cidade do Recife. É estar homenageando a Polícia Militar de Pernambuco, que vem ano após ano mostrando o seu brilho e o seu compromisso com o povo pernambucano. Então, a Casa de José Mariano promove, na manhã desta segunda-feira, dia 26 de novembro, sessão solene em que sou autor do Decreto Legislativo número 870 de 2018, aprovado por unanimidade pelos vereadores desta 17ª legislatura, concedendo a maior honraria legislativa da nossa cidade, o título de cidadão do Recife, ao senhor Major da Polícia Militar do Estado de Pernambuco, de Leon Balduino da Silva. Esta honraria é destinada às personalidades que, através de sua história de vida, engrandecem o Recife e suas tradições. Assim, por todo o feito, se faz merecer o reconhecimento da Casa do Povo do Recife, por seu serviço prestado e por toda uma vida dedicada à causa pública e aos valores mais altivos da sociedade pernambucana. E foi assim que Major de Leon Balduino da Silva percorreu sua trajetória, honrando as afamadas tradições pernambucanas, através do seu empenho e dedicação à querida e valorosa Polícia Militar do Estado de Pernambuco, instituição que possui o respeito e a confiança dos pernambucanos, pela qual o Major de Leon dedica a sua vida e os seus dias para honrá-la e melhor representá-la dentro de suas atribuições. Filho da senhora Miriam Balduino da Silva, Major de Leon nasceu no dia 2 de janeiro de 1971, na cidade de Natal, no Rio Grande do Norte. Tem duas irmãs, Dijaci Balduino da Silva e Maria de Lourdes Batista, casado há 23 anos com a senhora Evonira de Oliveira Balduino da Silva. O Major de Leon é pai de dois filhos, de Leon Otni Balduino de Oliveira, de 15 anos, cadê ele? Olha ele aqui. E Daniel Helder Balduino da Silva, de 11 anos, e que amanhã, dia 27, estará completando mais uma primavera. Cadê ele? Parabéns. Nosso homenageado serviu ao Exército Brasileiro em 1990 e 1991, chegando à graduação de cabo. Foi soldado da Polícia Militar do Estado do Rio Grande do Norte em 1992. Em 94, o major se mudou para a capital pernambucana, quando ingressou na Polícia Militar do Estado de Pernambuco como sargento músico, no que lhe dá muito orgulho, o dia 14 de junho de 1994. Com menos de um ano, no dia 18 de maio de 95, de Leon foi promovido à graduação de terceiro sargento. Em 2002, se tornou segundo sargento e no dia 25 de maio de 2007 foi graduado com primeiro sargento da Polícia Militar. No ano de 2009, de Leon Balduino fez o curso de oficial músico na Academia de Polícia Militar de Pau d'Alho, sendo promovido ao posto de segundo tenente do quadro de oficiais músicos no dia 21 de abril de 2010. Em 2012, assumiu o comando da Banda de Música da Polícia Militar de Pernambuco. Em 6 de março de 2013, foi promovido ao posto de primeiro-tenente do quadro de oficiais músicos. Em março de 2015, promovido mais uma vez, agora para o posto de major do quadro de oficiais músicos. Atualmente, a Banda de Música foi transformada em Companhia Independente de Música e continua sendo comandada pelo major do quadro de oficiais músicos de Leon. Orgulho e realização que marca sua vida. Major de Leon Balduino da Silva é o atual maestro e comandante da Companhia de Música da Polícia Militar de Pernambuco e tem a missão de fortalecer e expandir o trabalho da companhia, condição que assevera em suas declarações de amor pelo trabalho e pela banda. O major sempre se emociona quando fala em sua missão de conduzir a Banda de Música da Polícia Militar de Pernambuco, que ele classifica
como a maior e tradicional representação cultural do povo pernambucano, se encantando sempre em suas apresentações. O Major de Leon lembra que, além de emocionar a banda da Polícia Militar de Pernambuco, também realiza trabalhos sociais de cultura de paz, educando jovens através da música e proporcionando uma oportunidade longe das influências negativas que hoje assola a sociedade. Instituída oficialmente pelo decreto da província de Pernambuco, datado de 5 de novembro de 1873, inicialmente com o fim de atender às solenidades da corporação, há registros e indícios da sua existência ainda no começo do século XIX, marcando a presença da secular banda militar. Sabe-se que ainda no século XVIII, com as grandes batalhas e militarizações na época napoleônica, começam a surgir imensas bandas ligadas ao exército. Estas tinham funções bem definidas: inspirar e exaltar os soldados através da música, a supremacia militar. Sendo assim, o maestro tinha a função de compor, adaptar e reger músicas empolgantes que eram tocadas ao ar livre. Quando voltamos o olhar aos primórdios das bandas no Brasil, iremos localizar a importância das bandas militares. A da nossa polícia tem influência e importância fundamental para o desenvolvimento das bandas musicais no nosso estado. Conhecida como Banda de Música Capitão Zuzinha, em referência a um dos melhores regentes de sua história, ao homenagear Major de Leon, estamos também enaltecendo todos que fazem parte da briosa Banda de Música da Polícia Militar do Estado de Pernambuco e todos aqueles que contribuíram com seus melhores dias da sua vida para o fortalecimento desta centenária instituição. Eu queria aqui uma salva de palmas para os nossos amigos da Banda da Polícia Militar de Pernambuco. Como representante do povo do Recife e falando em nome desta casa, que ecoa os sentimentos recifenses, venho com enorme satisfação exaltar e reconhecer a vida e a dedicação do Major de Leon às causas recifenses e pernambucanas. Esta cidadania, agora lhe otorgada, traz ainda mais responsabilidades, pois a partir de então, por reconhecimento, passarás a ser, de modo legítimo, um cidadão recifense, perfilando sua história ao lado de destacados homens e mulheres que, trazidos pelo encanto desta terra-nação, voltaram suas vidas à terra dos mascates. O Recife é o berço de muitos sonhadores que, através da plena dedicação de seus artífices, elevaram essa cidade e ilha ao mais alto patamar de respeito dentre os brasileiros. Por isso, Major de Leon, além da imensa alegria que deve fazer seu coração vibrar nessa manhã, saiba da importância que carregarás ao bradar como legítimo cidadão recifense a partir de agora. Ao seu lado, encontra-se hoje potiguares que também marcaram a história pernambucana, como o capitão-mor Felipe Camarão, que na insurreição pernambucana não se fez de rogado, defendendo nossa terra como se fora sua. É esse o sentimento que corre na veia dos que têm o Recife e Pernambuco cravados na alma. E tenho a certeza de que é desta forma que o Major de Leon guarda seu amor e brios por nossa terra amada, Recife e Pernambuco. Portanto, por considerar a importância desta comenda e sabedor de que seu agraciado comunga com os mais nobres espírito altivo dos grandes pernambucanos, que temos a honra de conceder a maior comenda desta casa, o título de cidadão do Recife. Não sem antes parafrasear o poeta Carlos Pena Filho ao dizer: tenha metade roubada ao Recife, metade às utopias, pois é dos sonhos dos homens que uma cidadania se inventa. Parabéns ao mais novo recifense, o nosso maestro
Major de Leon, muito obrigado. Depois dessas tão lindas e justas palavras, é com muita alegria, vereador Anderson Florencio, que eu quero lhe convidar agora para que façamos a entrega do título de cidadão de Recife com a respectiva medalha ao senhor de Leon Balduino da Silva. Eu queria registrar que, em resposta ao convite desta reunião solene de entrega de título cidadão do Recife ao senhor de Leon Balduino da Silva, recebemos resposta do senhor prefeito da cidade do Recife, informando que não poderia comparecer, major, porque já tinha compromisso agendado, mas parabenizo o senhor por tamanha honraria e por justa honraria que essa casa faz a Vossa Excelência nesta manhã. Antes de ouvir o mais novo cidadão do Recife, nós queríamos ouvir a banda Big Bang 40. Esta banda, assim que eu entrei nesse plenário, vereador, estava cantando belíssimas músicas, começando o nosso dia, nos fazendo lembrar do nosso Criador com músicas tão bonitas. E agora eles têm a oportunidade para brilhantar essa sessão. Vou quebrar o protocolo, porque eu estava na dúvida, por que Big Bang 40? E eu fui informado aí porque é o calibre, né? Da arma utilizada na Polícia Militar, é isso? Uso restrito da Polícia Militar do Recife, da Polícia Militar de Pernambuco. Thank you.
Logo é de fato campeão. E se a
Quero parabenizar o maestro, o Major de Lyon, por conduzir de forma tão brilhante a banda da Polícia Militar de Pernambuco, toda a banda por abrilhantar essa sessão. A instituição Polícia Militar, ela vai além do que nós chamamos de segurança pública. Ela também tem cultura e, como bem falou o nosso vereador, hoje deputado, o Anderson Florencio, é uma instituição centenária. E nós, pernambucanos, temos todo o respeito e admiração por profissionais que diariamente saem das suas casas e se doam ao serviço, sobretudo por ter comprometimento e amor por aquilo que faz. E eu tenho certeza que todos os profissionais, inclusive os músicos também, o faz, sabendo que isso é mais do que uma profissão, mas é um sacerdócio, é uma doação para o serviço, sobretudo para a população pernambucana. Parabéns a toda a banda militar, parabéns, maestro, por essa brilhante apresentação nesta manhã. E é com muita alegria agora que eu quero convidar o mais novo cidadão recifense, o senhor Dilion Balduino da Silva, para que ocupe a tribuna como novo cidadão do Recife e faça uso da palavra. Bom dia a todos, nesta manhã e a todas. É um dia ímpar, né, para mim, se tratando de uma homenagem desse tipo. Né. Nesse momento eu quero saudar aqui a mesa, né, o senhor vereador Renato Antunes, que é o presidente desta sessão solene, o senhor vereador Wanderson Florencio, o mesmo que me indicou esse título, né? Ímpar na minha carreira militar, né? E que é o autor, né? Dessa, para mim foi uma façanha, como me disseram aí, que é muito difícil conseguir um título desse, né? E graças a Deus fui abençoado com essa tão grande honraria, né? Ao coronel, nosso ex-diretor
da DASDH, Coronel Basílio Barbosa Maciel, hoje representando aqui o comandante da Polícia Militar, ao meu cunhado, né, Flávio da Luz Ferreira. Esse é um dos responsáveis, né, digamos assim, por a minha estadia e, ao mesmo tempo, me tornar, né, digamos, praticamente pernambucano, né? Se se pense, já é um caminho para ser o pernambucano, né? Mas o Flávio da Luz é o responsável por essa façanha, junto com sua esposa, que não pôde estar aqui por problemas particulares, né? E quero saudar aqui a todos que nos dá a honra de estar conosco nesta manhã. Nossa companhia independente de música, né? Que Deus abençoe a cada um. Nesse momento aqui é muito difícil, né? Porque às vezes nós queremos falar coisas que remota, passados distantes, e é muito importante um título desse tipo, porque sempre que eu estou aqui e toquei em N eventos dessa natureza, e eu sempre me via nessa posição, mas um pouco mais distante, não? Apesar que eu estou aqui há 24 anos no estado de Pernambuco, né? Em particular em Recife, onde a banda é sediada e também onde eu resido, né? E para começar minhas falas de uma forma mais técnica, né? Acerca de tudo o que ocorre neste momento, passei a refletir. O que me trouxe até Recife? Poderia dizer, foi a saudade que me trouxe pelos braços? Mas como senti saudade de um lugar que até então nunca tinha ido? Seria então o mar que de suas pedras, grandes pedras, resolveu a cidade nomear? Quem sabe? Afinal, para aprender da pedra, frequentá-la, o que havia de me trazer seria pretexto? Uma boa viagem ou uma boa vista? De seus rios que atravessam como uma rua, seria as ruas tomadas pelo povo em pleno carnaval, fervendo ao som do frevo. O frevo, né? Eu acho que esse nome é bem conhecido aqui na nossa banda da Polícia Militar. Quem não sabe, Capitão Zuzinha foi um dos precursores do frevo pernambucano, tendo o seu primeiro frevo chamado Divisor de Águas, que muita gente não conhece esse frevo. Seriam os mercados da Madalena, de São José, de Casa Amarela? Não sei. Todos têm bolo de rolo a vender. A verdade é que Recife, com seus encantos mil, se revela como uma cidade dona de um espaço cultural amplo e diversificado, que acaba por atrair e envolver pessoas dos mais variados cantos do Brasil, ou melhor dizendo, do mundo, né? Aqui é uma cultura rica e a miscigenação é forte, né? A nossa história remota bem isso, né? Mas aqui estou. Foi a música e o amor que me trouxeram pelos braços. Na verdade, atendendo ao convite de Francineide, minha cunhada, e seu marido, aquele rapaz ali, ó, cheio de cabelo, viu? Flávio da Luz Ferreira. Na época que cheguei aqui, estava no batalhão de choque, né? E em 1994, a pretexto, vim só passar minhas férias aqui, junto da minha, hoje, minha esposa, né? Então, minha namorada da época, Evonira, que já se encontrava aqui. Coincidentemente, naquele mesmo período, encontravam-se abertas as inscrições para o concurso da Banda da Polícia Militar de Pernambuco. Com a ajuda e orientação de Flávio, me inscrevi no referido concurso, com o intuito de concorrer a uma vaga para o curso de formação de oficiais músicos, formação de sargento músico, né? Aprovado como saxofonista,
ingressei no citado curso, concluindo em um ano após, né, em 95, como foi já mencionado pelo nosso vereador aqui. Tornei-me terceiro sargento e, logo após, fomos conduzidos da unidade de ensino para a banda de música. E já foi lido esse texto da passagem das graduações. E, assim, foi um momento ímpar, porque eu não conhecia um estado, né? Eu era da PM do Rio Grande do Norte, e a PM aqui, por ser pernambucana, em relação ao Nordeste, não é querendo menosprezar as outras, mas era muito conceituada na minha polícia lá, né? Então, quando eu soube do pedido aqui do Flávio da Luz, vem para cá e tal, eu vim, cheguei aqui e já estava com a inscrição na mão. Né? Eu disse, como é que é, rapaz? E ele tinha, na época, comprado, era nos Correios, e de pronto fiz as inscrições. Né? O meu instrumento era apenas uma vaga, e o meu examinador está aqui hoje, hoje é o subtenente Júnior, por favor, de pé aí, foi o meu examinador na época. Né? E, graças a Deus, passamos. Né? E hoje, incrível, essas pessoas que estiveram nesse momento, nessa uma fase muito difícil para mim e muito importante. Foi o meu examinador. E quem estava na banca examinando? Tem um deles aqui. Alguém conhece o Maestro Formiga? Está por aí? O Maestro Formiga está por aí? Nosso grande Ademir Araújo. Foi ele, tanto na banca de oficiais, né, na academia, quando eu estava na academia, como sargento. Nosso amigo Ademir aí. Não é à toa que ele é bem querido por tudo, por todos, né? Então, passado 14 anos, ingressei, como já foi mencionado, na Academia Militar do Pau d'Alho, em 2009. Né? Concluí o curso e fui promovido ao segundo tenente, como já foi mencionado aqui pelo nosso amigo vereador Vandes Florencio. E, de então, passei apenas 2 anos como segundo tenente. E, para mim, foi uma bênção de Deus na minha vida, porque demorei tanto a sair primeiro sargento e cheguei tão rápido ao posto de major. Como acontece isso? Na polícia tem o famoso intertício. Para ser promovido, tem que ter um intertício mínimo, que é de 4 anos, o intertício regulamentar. E tem nesse o mínimo que o governador pode decretar conforme as necessidades. E é incrível, a cada 2 anos eu era promovido. Então, 2 anos de segundo, 2 anos de primeiro, 2 anos de capitão e 2 anos de major. Então, saí em 6 anos já era oficial superior, né, pela graça de Deus. Então, é muito difícil acontecer, mas como o intertício, não foi aberto para o major de Leon, foi aberto para a corporação e eu estava enquadrado nesses pré-requisitos. Então, foi bênção de Deus. Mas, firme na fé que trago em mim, e crente de que os que confiam no Senhor são como o monte de Sião que não se abala, mas permanece para sempre. Assim diz o Salmo 125, primeiro. Busquei soluções e empreendi esforços, e junto com alguns integrantes da banda de música, me projetei transformar hoje, outrora, o que era banda de música, em hoje, Companhia Independente de Música, pelo decreto 16.014, de 26 de abril de 2017. Então, para a gente, foi uma façanha. A banda hoje, com a sua quase bissecular, né, conseguimos transformá-la hoje em Companhia Independente. Não foi o Major de Leon, foi uma coletividade, né, mas tem que ter alguém na frente. E, graças a Deus, estava conduzindo, né, essa equipe. Hoje conhecido como CIMUS, Companhia Independente de Música. A Organização Militar Estadual da Polícia Militar de Pernambuco, subordinada à Diretoria de Articulação Social e Direitos Humanos, da qual, ano passado, está aqui um dos nossos diretores e um dos nossos maiores apoiadores, Coronel Basílio. Ademais, ainda por conta dos esforços da atual gestão e pela primeira vez na história da Banda de Música da Polícia Militar, foi criado o posto de major músico. Então, o primeiro posto foi criado como major músico e, nesse momento,
o agraciado, né, fomos nós, como poderia ser de qualquer um da banda, né, que já foi prometido em outras gestões, e na nossa gestão foi que saiu esse cargo. Então, para mim, é ímpar, né, mais uma honraria. Muitas bandas do Brasil ainda algumas são ainda as capitães e outras são primeiro-tenentes, e uma outra parte era major. E na totalidade da banda que nós temos hoje, uma banda grande, mas ainda era capitão. E com muito esforço, uma equipe aí, nós se juntamos e conseguimos, vereador, essa façanha, porque era muito difícil para a gente, mas conseguimos essa vaga, que não é do Major de Leon, essa vaga é da Banda de Música. Eu estou aqui só de passagem, daqui a dois anos e meio, eu estou indo para casa, né, se Deus quiser, se assim o permitir, e deixaremos, né, só saudades. No afã de manter um número mínimo de componentes que antecedesse a demanda de serviços e, ao mesmo tempo, suprisse o déficit de pessoal ocasionado pela perda de efetivo, conseguimos ainda recrutar na nossa gestão 36 músicos policiais de tropa. Eu passei 7 anos na unidade de ensino, chamada CEFAP, e lá, no período que eu estive lá, formei 9 bandas. Boa parte aí foram alunos meus lá na banda de música do CEFAP, né, banda de alunos. E quando eu voltei para a banda em 2009, em 2010, como oficial, e alguns já estavam chegando e outros conseguimos recrutar nesse período, né, com algumas ajudas. Um deles foi o Coronel Gilmar, deu uma grande ajuda em trazer alguns, que eles sabem quem são, a compor o nosso quadro. O nosso quadro hoje é de 215 músicos, mas somando só temos apenas 30 no quadro de oficiais, 30 em média 35 no quadro de músico. Uma boa parte são pessoal de tropas, porque a questão da lei de ingresso hoje ela não chegou a comportar a banda, porque a banda, o ingresso era como sargento, e hoje na corporação o ingresso é como soldado ou como oficial. Então essa lei está sendo mudada para que possa comportar a banda. Então, a regência da banda de música, que o porção fala sobre a regência, representa para mim uma das maiores conquistas em minha vida, porque eu era apenas um músico, né? Eu era saxofonista, não conduzia, não regia, né? Então, a função de oficial é de conduzir, é de reger, né, e de liderar. Essa é a missão ímpar do oficial, né? Então, é um lugar de eterno aprendizado. Então, a gente comentar com a banda, a gente sempre está aprendendo, nunca sabemos de tudo. Então, o lugar de homens e mulheres comprometidos com a sua atividade dentro de um padrão ético e profissional. Somos, de fato, uma equipe que juntos tecemos cada dia. Aliás, há um poema de João Cabral de Melo Neto que resume a importância da coletividade que, ora, a nossa banda vivencia, que diz: um galo sozinho não tece amanhã, ele precisará sempre de outros galos, de um que apanhe esse grito que ele alcance a outro, de outro galo que apanhe o grito que um galo antes e o lance a outro, e de outros galos que com muitos outros galos se cruzam os fios de sol de seus gritos de galo, para que amanhã, desde uma tela tênua, se vá tecendo entre todos os galos. Acreditando no poder transformador e preventivo que a música pode proporcionar à sociedade civil, empreendemos também trabalhos de prevenção à violência, através de projetos sociais em algumas comunidades da região metropolitana do Recife, como também em Caruaru, né? Aqui está um dos nossos representantes, né, o pessoal do EMA, Coronel Jailton, né, representa aqui a presidência, Ronaldo, né, nosso amigo lá, o professor Ademir também, são o pessoal do nosso projeto, que é aqui em Santa Amaro, temos no Janga também, temos o R7, e temos na comunidade do Cademota, na comunidade do Pina, né, conhecido como Bode também, o Centro Moto, por enquanto, deu uma parada por questões administrativas, né? E também estamos em 2 pontos em Caruaru.
Então, o projeto, os nossos projetos sociais, ela é edição voltada, né, recrutando crianças para que saia daquele aquele foco da marginalidade, saia daquela situação de risco. Então, a banda, ela tem uma parcela do seu efetivo voltada a essa finalidade. Quanto às minhas origens, já foi mencionado parte dela aqui, pelo nosso vereador. Então, nasci em Natal, como foi falado, no Hospital dos Pescadores, né? Sempre meus filhos brincam nessa questão aí, dos pescadores. Do ventre de Dona Miriam Balduino, era da Silva, agora é da Silveira, né? Que ela casou, então pegou, herdou do seu marido. Então, mulher de fibra, guerreira, que me educou e me apontou os melhores caminhos. Tive minha formação musical dividida entre a Escola de Música da Assembleia de Deus, no bairro do Alecrim, e a Escola de Música da Fundação José Augusto, no centro da cidade, entre os anos de 1986 e 92. Ainda em Natal, minha inspiração musical, ela se deu, com um saxofonista chamado José Félix da Silva, conhecido como Zé Reis. Era o segundo centro do Exército e ele era saxofonista. E sempre que eu estava brincando com o filho dele, ele ficava tocando lá. Eu achava bonito aquele brilho do instrumento, a sonoridade. E quando cheguei aos meus 12 anos, meus amigos tudinho, tudo em aula de música, e eu não estava. É uma coisa errada. Aí eu disse, eu acho que isso dá certo. Com 18, 16 anos, foi que eu comecei, assim, praticamente a tocar um instrumento. E o meu instrumento, comecei como trombonista. Depois fui para o eufônio, que é o bombardino, mas a minha paixão sempre foi pelo sax. Fui da banda do SESI, fui da banda da Prefeitura do Natal, fui da banda da Assembleia de Deus, sempre no instrumento saxofone, que foi meu instrumento de concurso também. E o José Félix, ele era aluno lá, bem conhecido, eu nasci em Natal, mas me criei em Parnamirim. O seu Epitácio foi um músico do Exército que sempre formou as crianças e projetava elas para as Forças Armadas. Está aí minha mãe de prova. Não alcancei ele, quando cheguei à maioridade, praticamente ele tinha falecido. Mas eu peguei os alunos deles, na realidade, esse José Félix, foi uma das grandes pessoas que me ajudou nessa área. E como também alguns músicos da Polícia Militar, que foi aluno deles, e eu fui aluno também desses músicos, grandes músicos. Enfim, gostaria de agradecer primeiramente e eternamente a Deus, porque sem Deus, nada do que se fez teria sido feito. Sem Deus, nada de nada temos, que nos permitiu estarmos aqui reunidos neste dia inesquecível. E agradecer ao vereador e futuro deputado estadual, por isso que ele disse que é o último ato dele aqui, porque ele está saindo daqui, está dando só um salto aqui para a Assembleia. Parceiro nosso da banda de música, todos os momentos que nós chegamos e pedimos uma colaboração, uma parceria, ele sempre tem nos ouvido, isso foi muito importante para a gente. E também foi o nosso indicador ao título, a que outrora concedido. A todos que compõem esta egrégia casa e a todos que se fizeram presentes, aos meus familiares e amigos, e em especial ao nosso, digo sempre o nosso Flávio aí, porque assim, isso tudo aconteceu, graças a Deus, a minha esposa estando aqui. E ele foi a ponte, Então ela veio para cá ajudar a irmã dela, uma situação familiar. E nesse momento, como já foi mencionado, conseguimos ficar aqui de férias e não voltei mais para Natal. Aprova é tanto que eu gosto tanto daqui que Natal eu vou uma vez por ano. É tão pertinho aqui, mas me sinto tão bem aqui. E agora melhor ainda, Agora melhor ainda. Agora, realmente, eu sou recifense, graças a Deus. E finalizando, como também a sua esposa, Francineide, como também a sua esposa, Francineide, e
sempre solícitos e disponíveis desde a minha chegada aqui ao Recife. E que Deus continue a abençoar a cada um de vocês, aos meus amigos, e por que não dizer, amigos de toda a banda, toda a nossa banda de música. Baiano, alguém conhece Baiano? Baiano foi um dos cabeças aí que nos ajudou, as pessoas, os mentores aí, que nos ajudou com o nosso vereador aí, a nossa indicação. Sempre está conosco na banda, alguns eventos participamos com Baiano, o Baiano sempre tem nos ajudado. Né? Um enorme abraço, Baiano. Aproveitando este sublime momento, não poderia deixar de prestar uma homenagem a Abinoam Praxedes. Foi o meu primeiro maestro, né, que não pôde estar aqui. Depois ele mandou um zap dizendo que o problema é que ele está em Natal. Hoje ele é pastor de uma grande congregação e não pôde estar aqui hoje. Né? O meu problema foi grande, a situação, quando cheguei, a ser um músico mesmo. E ele me deu muita ajuda, eu queria desistir, era muito difícil, mas quem não teve dificuldade na vida, né? E quero agradecer a minha esposa, os meus dois filhos, que sempre labuta, né, comigo aí nas dificuldades, sempre está comigo, sempre está acompanhando. Muitas vezes eu digo, eu tenho uma outra família também, e essa não é uma pessoa, são 107, é uma equipe daqui, equipe de Caruaru. Vocês não me dão problema, o problema está aqui. Não é com o músico, e sim com a administração, com a nossa companhia, que é grande. O nosso subcomandante, fica de pé aí, Mozaniel. Esse aí, a bênção abençoada, quem está segurando, mandou hoje comigo. Formado pela primeira vez, nunca houve na banda da música da Polícia Militar. Foi formado na companhia, melhor dizendo, na PEMEG, na Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Uma parceria que tivemos lá e conseguimos, tanto daqui, como nosso policial lá do Rio Grande do Norte. Então, ele é oficial também, pernambucano, mas também é carioca. É o carioquês, né? Ok? Então, finalmente, gostaria de dizer, se ao nascer me fiz Natal, ao crescer me fiz recifense agora, Recife. Obrigado a todos e um bom dia. Parabéns, Major, pelas palavras. Quebrando o protocolo, nada mais justo. Eu queria repassar a fala ao vereador Anderson. Tá ouvindo? Tá. Queria aproveitar, quebrando o protocolo, vereador Renato Antunes, tendo a certeza que Vossa Excelência aqui será uma voz ativa sempre que a Polícia Militar de Pernambuco precisar. Né, tem o gabinete de Vossa Excelência à disposição. Mas também aproveito para dizer a todos que compõem a banda de música da Polícia Militar de Pernambuco, e todos vocês, que a partir de 1º de fevereiro, ao assumir o mandato de deputado estadual, nós estaremos 100% à disposição para abraçar as lutas, as causas da banda, da Polícia Militar de Pernambuco, o nosso gabinete, nossa equipe, Major de Leon, Coronel, estará sempre à disposição de vocês. Sabemos de algumas vontades, algumas causas que há bastante tempo a banda de música ela vem enfrentando para que possa galgar ainda voos maiores e terá, sem dúvida nenhuma, na nossa voz, lá na Assembleia Legislativa, uma voz ativa em defesa da banda de música da Polícia Militar de Pernambuco. Gostaria também, de Leon, todos que sobem àquela tribuna se emocionam quando recebem essa honraria, não é por menos. É o momento que você traz a reflexão um pouco de tudo que construiu durante a vida. Eu vi a sua emoção, não é, como bom militar contido, para não demonstrar tanto, mas sei da sua paixão pela cidade do Recife. Eu que ainda não tive a chance de receber esse mesmo título, porque sou um caruaruense, não sou recifense ainda, que pese, vereador Renato Antunes. O povo do Recife,
ao delegar ao nosso nome, né, a representatividade, né, do povo da cidade. Me sinto um recifense, mas certamente um dia também terei a oportunidade de estar nessa mesma tribuna, né, através de um título tão importante como esse. Então, eu, como falei, talvez seja essa, vereador Renato Antunes, minha última sessão solene, e não seria, não poderia ter sido da melhor forma, né, juntamente com esses parceiros dos pernambucanos, que é a Polícia Militar de Pernambuco, também com a conotação dos músicos também estarem sendo agraciados, e aí o maestro Formiga aqui presente simboliza tantos encontros que tivemos aqui, maestro, não é? Dos diversos segmentos da música popular pernambucana. Então, para mim, é um motivo de muita alegria, muita satisfação. Eu sei que o vereador Renato Antunes vai encerrar esta sessão solene tocando o hino da cidade do Recife, que poucas pessoas conhecem. Até uma sugestão, major, colocar no seu repertório, para que a gente possa cada vez mais popularizar as coisas que têm a ver com a nossa cidade, com o nosso povo, com os recifenses e pernambucanos. Portanto, muito obrigado e mais uma vez parabéns pelo título cidadão. Parabéns, vereador. Mas antes de tocarmos o hino da cidade do Recife, eu queria, o mais novo cidadão do Recife, em nome dessa casa, em nome do vereador Eduardo Marques, presidente da Casa José Mariano, essa que de fato a gente diz que é a casa do povo e de fato é a casa do povo, parabenizar a Vossa Excelência por essa tão nobre honraria. Como bem o senhor falou, são poucos que recebem essa honraria. E o vereador Anderson Florencio, durante o seu mandato, na passagem que esteve aqui, sempre escolheu, olhando e com muita sensibilidade, porque escolheu artistas, profissionais, autoridades, e hoje concede esse título a Vossa Excelência, em reconhecimento ao seu trabalho, à sua pessoa como cidadão, mas sobretudo também à sua história. E a Polícia Militar, ela exerce um papel importante hoje naquilo que a gente chama que é o tripé da segurança pública, como bem falou Vossa Excelência no vosso discurso, não apenas na parte para repressão ao crime, mas sobretudo naquela primeira parte, que é o cuidar, que é o social, que é o antecipar-se ao problema. E eu tenho certeza que a Polícia Militar, através da banda, que não é só cultura, também é social, é cuidar de pessoas, tem feito esse trabalho de uma maneira brilhante. E Vossa Excelência, com esse coração que eu não conhecia, conheci através das suas palavras, mas não pude deixar de discernir que debaixo dessa carcaça, como fala o bom militar, debaixo dessa patente de major, tem um homem temente a Deus. As suas palavras foram muito claras e eu tenho certeza que eu falo agora por discernimento. E eu não poderia deixar, vereador Anderson Florencio, de citar um trecho da Bíblia que eu lembrava, inclusive está aqui já registrado. A Bíblia, para quem não sabe, ela regimentalmente ela tem que estar aqui, consta no nosso regimento. Mas a Bíblia não é simplesmente aquilo que a gente chama da palavra de Deus. Ela também é uma fonte de inspiração poética, profética, política, social. Mas para o Senhor, eu queria deixar registrado o Salmo 139, que fala o seguinte: Senhor, tu me sondas e me conheces. Sabe quando me assento e quando me levanto. De longe penetra os meus pensamentos. Esquadrinha o meu andar e o meu deitar. E conhece todos os meus caminhos. Ainda a palavra não me chegou à língua, e tu, Senhor, já a conheces toda. Tu me cercas por trás e por diante, e sobre mim põe a sua mão. A sua palavra, a palavra de Deus hoje, fala um pouquinho, porque ele conhece seu coração, conhece a sua simplicidade. E esse título, tenho certeza, que não vai subir a sua cabeça. É motivo de honra, mas é, sobretudo, reconhecimento público desta cidade pela pessoa que o Senhor é. E eu não poderia deixar, nesta última sessão solene do meu amigo, o vereador Anderson Florencio, que eu tenho muita alegria, Anderson, de partilhar de bancada com você. Nós nos conhecemos há pouco tempo, mas a sua história pública se confunde com a história desta cidade. E eu tenho certeza que em breve esta casa também saberá reconhecer o seu valor e lhe dará esse título tão merecido. Hoje você deixa, em fevereiro, a Casa José Mariano e vai para a Casa Joaquim Nabuco. Vai trocar a casa, mas a casa permanece do povo. Deixa o legado de Recife para agora cuidar de Pernambuco. E eu tenho certeza que a Polícia Militar pode contar com o vereador Anderson, deputado Anderson, porque ele tem sido aquilo que o povo pernambucano espera que ele seja. Um parlamentar que visita as comunidades, que conhece o povo, que não se restringe ao gabinete e ao plenário, mas que conhece a realidade de Recife e de Pernambuco. E eu tenho certeza, deputado Anderson, que você vai ser uma voz naquele lugar. E quem sabe a gente se encontra um dia. Se não lá, quem sabe no Palácio Antônio Farias.
Fica aí a mensagem subliminar para aqueles que entendem. Mas eu queria também deixar uma palavra para você. Está lá em Provérbios 31, 8, 9. Erga a voz em favor dos que não podem se defender. Seja o defensor, deputado, de todos os desamparados. Erga a voz e julgue com justiça. Que assim seja o teu mandato, que você seja uma voz para cuidar daqueles que são realmente necessitados. A todos, meu muito obrigado por comparecer a esta sessão, a todos os familiares, amigos, a banda, a Polícia Militar. Um agradecimento especial a todos que abrilhantaram esta sessão. Se vocês não estivessem aqui, essa sessão não teria esse mesmo brilho, esse mesmo valor. Queria agradecer a todos os servidores da casa, o cerimonial Anderson, que com muita competência sempre nos auxilia para tocar a sessão. Também a TV Câmara, para quem não sabe, gente, tudo aqui está sendo filmado e vai ficar registrado lá no nosso portal. Você pode acessar depois e baixar, vai ficar lá eternizado para que você possa desfrutar, Major, desse momento tão especial na sua vida. E é com muita alegria que eu encerro essa sessão, mas não antes, queria convidar todos os vereadores presentes para que hoje à tarde, no horário regimental, possamos nos reunir em sessão ordinária. Mas antes de encerrar, vamos ouvir com muita alegria este que é um hino pouco conhecido, vereador, mas que compete a nós dar voz a esse hino que é tão importante e que fala um pouco da nossa cidade. Vamos cantar todos de pé o hino da cidade do Recife, executado pela Banda da Polícia Militar de Pernambuco. Declaro encerrada essa sessão e desejo a todos uma boa tarde.